Conforme prometido, eu vou fazer com vocês aqui a minha maionese de beterraba, tá, gente? Não tem segredo, assim, é super facinho, mas eu vou compartilhar com vocês o jeito que eu faço, tem várias maneiras. Primeira coisa, o que vocês têm que fazer? Cozinhar a beterraba, tá? Acabei de cozinhar, gente, até quente, eu não sei se dá pra vocês verem, tá saindo fumacinho aqui, ó. Então agora eu vou descascar essa beterraba e vou picar ela em cubinhos, tá? Ou se você preferir picar de outro formatinho, também fique à vontade. E aí, vamos cortar aqui. Já tá tudo manchado aqui, tá? Porque eu já tava cortando uma outra beterraba, que eu vou deixar uma sem fazer maionese, só beterraba cozida. Porque aqui em casa a Sofia não come a maionese de beterraba. Então, corta assim, ó. Aí vou colocar aqui nessa travessinha, porque vai ficar aqui mesmo a maionese. A gente já faz no lugar que vai servir. Então, beterraba cozida e picada, eu coloco aqui é cebola em pó, tá? Pode ser o alho em pó também, se preferir. Se preferir colocar ela em pedacinhos, também pode, fique à vontade. Um pouquinho de sal. Vamos agora de maionese. Qual a quantidade? Não tem. Aí vai ao seu gosto. Como tá, só tem um fundinho aqui na minha, no meu pote de maionese, acho que eu vou colocar aqui. Mistura. Um pouquinho de salsinha e cebolinha. E, gente, aqui eu cozinhei um ovo, também que eu vou picar ele. Não tem para colocar aqui dentro. E vamos misturar tudo. É isso, pessoal. Maionese de beterraba. Simples assim. E é tão gostoso para variar o jeito aí de comer beterraba. Fica muito boa. Agora é só levar para geladeira e servir ela bem geladinha. Faz aí, depois você me conta, tá? Se você gostou. Um beijo.